O que foi agora? Não gosta do frio? Vamos sair hoje. Temos um ritual para realizar, você e eu. Aqui. Vista isso. Pertencia à minha filha. Ótimo. Hoje, eu direi seu nome, garota. Mas, será que a deusa o dirá de volta? Normalmente são as mães que declaram, mas você não tem. O vilarejo todo estaria presente e as matriarcas fariam o ritual, mas somos exilados. Mesmo assim, seguimos os rituais da tribo. Não queremos nos tornar como os antigos incrédulos que deram as costas para a deusa. Mas a maldade deles os amaldiçoou. Para nós, restaram os esplendores da criação. Feras de ar, água, terra e de aço. Uma coisa é caçar uma fera. Outra é caçar uma máquina. É preciso ser humilde e respeitar o poder delas. Vou te ensinar isso. Um dia. Grande matriarca Tirsa? O que ela faz aqui? Ela pretende proibir o ritual? Não, não, não. Levante-se. Já está na hora. E sim... Você pode falar comigo. Você veio abençoar o nome? Já não passaram 6 meses desde que a deixamos com você? Mas somos exilados. Você por escolha. E ela? Bem... Sou uma grande matriarca, Rost. Abençoo quem eu quiser. Então é uma honra. Sim, sim. Agora vai. Prepare-se para declarar. Vá. Mãe de todos, essa criança precisa de um nome para ser chamada. Que seu amor aqueça a vida dela, como o sol nascente aquece toda a terra. Diga um nome! Aloy! E assim seu nome é abençoado. Pare com isso agora! O que foi que fez? Abençoei o nome de uma criança. Mulher teimosa, chama essa maldição de criança! O que ela te contou sobre o nascimento, exilado? Responda! Eu só fiz o que vocês pediram. Criá-la assim. Nós não falamos sobre amor. Já chega! E você? Abençoar o nome como se ela... Eu sei o que devo a eles. E a você. Estou aqui. E aonde você for, eu irei junto. Sabia muito bem o que estava fazendo.
pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como que vocês estão? Eu espero que 100%. E a nossa nova jornada é, como prometido, o Horizon Zero Dawn, tá? Eu já queria muito trazer pra vocês em 4K e 60 frames, parada maravilhosamente bonita. E vocês viram que no começo aqui a gente viu ali a bênção da Eloy, né mano? Toda essa ligação com as matriarcas, essa parada inicial, tá? Então ó, lembrando que a gente vai fazer episódio de 30 minutos, igual a gente fez com o Metro Exodus. As DLCs do Metro Exodus ainda vão ser postadas em breve, certo? Mas a gente vai começar aqui com Horizon Zero Dawn. Eu vou focar 100% nas missões principais, tá galera? Por quê? Porque vai ter Resident Evil 8 chegando, tá? Em breve a gente vai começar a série dele em 4K aqui também, pra não ficar tão pesado. Belezinha? Então vamos lá? Vamos começar o game aqui, né? Na história difícil, normal. Vamos começar tudo normalzinho, tudo beleza. Nossa, o game tá maravilhoso, Eloy! Velho. Eloy! Caramba, cara. Olha isso. Um detalhe que eu prestei muita atenção aqui é no CG do jogo, né? Nas cutscenes. Ele fica mais bonito graficamente, né, na naturalidade da gameplay do que nas cutscenes. Olha isso, velho. Você é um grande coletor, não é, jovem Basti? Agora vá ver se encontra um pouco mais, hum? Nossa, tá muito bonito, mano. Ótimo, você foi muito bem. Crianças, venham comigo. Nossa, eu odeio essa parte, velho. Ela meio que rejeita ela, né, mano? Deve ser evitada. Isso. Oh, vamos lá. Nossa, tá muito bonito. Tá lindo, hein? Olha isso, velho. Meu Deus, reflexo. Tudo maravilhosamente bem. Vamos lá. Começamos. Entre na caverna, um presente do passado. Legal. Parece estreito, mas eu acho que eu passo. Deve ser uma ruína do mundo metálico. Um dos lugares antigos. Cara, tá muito lindo, velho. O detalhe do cabelo dela tá muito da hora. Muito bonito. Nossa, que doideira, né? Bom, vamos lá. Ross disse nunca entrar nesses lugares. Lembrando, galera. Eu tenho que achar uma saída. Tá. Que tem o outro canal meu lá que chama Puri Play, tá? É, se vocês quiserem assistir essa gameplay sem comentário, sem facecam, vocês podem assistir também. Eu vou provavelmente renderizar o vídeo sem facecam e sem comentário no próximo dia pra poder postar lá pra vocês, beleza? Aí eu compartilho aqui no comentário fixado em breve. Nossa, tá lindo demais. E ó, eu instalei o jogo no SSD M2 pra gente ter uma experiência bem, tipo, nova geração mesmo, tá ligado? Frente. Tudo bom.
Vamos lá. Tem algo mais à frente, vamos explorar. O que é aquilo? Alguém morto. Tem algo brilhante ali. Ative e desative o foco apertando o R3. Tá, legal. Encontre uma saída. Vamos lá. Uma porta de metal. Fechada. Talvez o dispositivo que eu achei me ajude. Lá vamos nós, né? Vamos abrir a porta. Mais luzes. Tá, tem uma parada de lá, né? Vamos explorar aqui, então. Vamos ver o que que tem pra gente abrir aquela porta. Tá. Vira arcadeado holográfico no sentido horário, vira arcadeado... Ah, tá. Deixa eu ver uma coisa aqui. Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Tá, então vamos colocar pra baixo. Ah, desbloqueou a porta. Bora lá. Bora lá que a gente vai avançar. Tadinha, mano. A história de Eloy é... Nossa, é muito... Assim, a porta mudou de profunda também, né, mano? E eu sou meio chorão, velho. Vocês estão ligados que, nossa, é... tem umas histórias em jogo que é muito louca, velho. Olha isso aqui, velho. Mano, tá muito lindo o jogo. Vamos lá. O que é aquilo? Analise o dispositivo. Peraí. Tem um dispositivo. Igual ao que eu achei. Sim. Analise. Tá. Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Posso fazer? Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim.